Agora o clima virou mais uma vez e a onda de calor deu lugar a um pouco mais de frio e muita chuva pelo menos aqui no estado de São Paulo. Então para a gente entender as ações da Defesa Civil para proteger e ajudar a população, nós vamos conversar a partir de agora com o Tenente Mateus Roncato, ele é o diretor adjunto do Centro de Gerenciamento de Emergências da Defesa Civil do Estado de São Paulo. a Quem agradecemos demais pela participação. Seja muito bem-vindo mais uma vez aqui a Jovem Pan News. Boa noite, Daniel. Boa noite a todos que nos acompanham. Nós que agradecemos pelo espaço e pela oportunidade. Pois é, em um dia, calor extremo, termômetros beirando os 40 graus. No outro dia, muito frio, chuvas fortes e intensas. De que maneira a Defesa Civil tem procurado se antecipar a esses fenômenos climáticos naturais e tem implementado as suas ações para proteger eh, e prevenir a população? Perfeito. A Defesa Civil do Estado de São Paulo, ela vem atuando principalmente é, na, na fase que nós denominamos de é, gestão do risco. Então, nas fases de prevenção, preparação, é, nós ampliamos o nosso setor de monitoramento meteorológico, visando uma maior qualidade na emissão dos nossos alertas. E nós estamos ao longo do mês de outubro, agora no mês de novembro, já preparando todas as equipes dos 645 municípios do Estado de São Paulo para o nosso próximo período de chuvas, o período de verão, então todas as regionais que operacionalizam os planos preventivos de defesa civil, elas passam por um treinamento onde elas são, é, onde os agentes de proteção e defesa civil é, são treinados para atender as ocorrências relacionadas às chuvas aos alagamentos, às enxurradas, aos deslizamentos, para que, que, que esse agente, ele possa chegar, possa dar esse primeiro atendimento à população de uma forma mais efetiva e com uma maior qualidade. Agora, tenente, eu, eu me lembro que em fevereiro a Jovem Pan fez uma ampla cobertura, também com o apoio da Defesa Civil, mostrando as consequências... Daquela chuva recorde em São Sebastião. E eu me lembro que as autoridades disseram e também anunciaram medidas que seriam tomadas para evitar a, aquela situação que nós presenciamos, muito difícil, inclusive, para São Sebastião. A, a Defesa Civil e também é, o Corpo de Bombeiros, enfim, as autoridades que se conversam e se falam quando há o alerta de uma grande tempestade, uma chuva muito forte, o que nós podemos esperar? para o verão que naturalmente geralmente a gente pode acompanhar tempestades muito fortes especialmente no litoral de são paulo dá para adiantar algum tipo de medida que vai ser tomada eu me lembro de para a compra de radares sirenes o que o senhor pode adiantar para a gente tem, Daniel, não só a Defesa Civil, mas essa é uma ação que envolve todo o governo do, do Estado de São Paulo, a sociedade como um todo. Todos nós ficamos muito mobilizados e, é, desde a tragédia de São Sebastião, não deixamos de trabalhar sequer um dia é, visando melhorar, visando otimizar é, toda a estrutura que a gente já, já possui. É, nós estamos é, implementando um sistema de alerta. Não só no município de São Sebastião, mas também nos municípios de Guarujá e Franco da Rocha, que foram municípios que sofreram nos últimos anos por conta das chuvas, por conta dos deslizamentos, essa é uma medida a mais né? uma medida que se soma com toda a estrutura que já possuímos de alerta através da, da própria imprensa, que nos auxilia bastante né? fazendo essa informação chegar até a população, através das nossas mídias sociais do nosso serviço de alerta... 499. então esse sistema de alerta por sirenes... ele vem a somar com todas essas medidas... É, nós ampliamos também... os nossos treinamentos... como a gente já, já havia dito... não só... Para os agentes de proteção e defesa civil, mas o treinamento para a comunidade é de extrema importância que a comunidade conheça o risco que ela, que ela está exposta, que ela saiba como agir é, diante de um alerta, saiba como agir diante de uma evacuação preventiva, as rotas de fuga, os pontos de abrigo. É, nós também estamos é, modernizando a rede de radares meteorológicos do estado de São Paulo, então, principalmente esse monitoramento em tempo real essa previsão meteorológica, né? Tudo isso é possível graças aos equipamentos, gra graças aos radares meteorológicos e às ferramentas. Então, foi um compromisso do governo do estado. Nós estamos modernizando. Já entregamos um equipamento novo no, no município de Ilhabela que já está atuando nesse momento. Já já pode né, transmitir as imagens, já pode aprimorar o nosso sistema de alerta e já contribui para essa, para essa próxima operação, para essa próxima, esse próximo período chuvoso aqui no, no estado de São Paulo, na região sudeste como, como um todo. E nós estamos trabalhando também em conjunto com a Defesa Civil Nacional, em conjunto com a Anatel, para otimizar o sistema de alerta. Hoje, o sistema é, disponibilizado é o sistema através é, de alerta por SMS e nós já estamos em, em tratativas, pretendemos. É, em conjunto com esses órgãos lançar até o final desse ano o sistema de alerta Cell Broadcast é muito comum, muito utilizado em países mais desenvolvidos países que sofrem mais com, com eventos extremos como é o caso do Japão, dos Estados Sim. Unidos então independe do cadastro a população tem um, um, um celular ela vai receber a notificação Inclusive, a depender do nível desse alerta, ele pode vir com, com alerta sonoro. Então, dessa forma, a gente consegue atingir toda a população com os alertas de defesa civil. Agora, Tenente, mencionamos São Sebastião. É, especialmente ali naquela região, tem ações sendo realizadas por lá? Melhorias e sistemas de prevenção foram implementados? A população de lá e mesmo os turistas podem esperar um reforço nesse sentido para o verão? Sim, sem dúvida. Como eu falei, nós não deixamos de trabalhar sequer um dia no município de São Sebastião. O próprio governador Tarcísio, desde a tragédia, ele mobilizou um gabinete especial no, em São Sebastião, é, o gabinete de gerência e apoio do litoral norte. Então as equipes estão lá é, ainda no município desenvolvendo esses trabalhos. A Defesa Civil ela trabalha é, pós-desastre. É, nas fases de resposta e recuperação, então, no socorro propriamente dito, nas, na assistência à população, como nós vimos lá, a mobilização da, da, da população que, te, é, que teve a sua residência afetada nos abrigos, nas pousadas, é, no restabelecimento dos serviços essenciais e também na parte de recuperação, então, estão sendo entregue é, residências para aqueles que perderam é, as suas casas. E essa própria estrutura que a gente comentou, a estrutura do radar beneficia diretamente ali o litoral norte, a população de São Sebastião, além de outros municípios. A estrutura também do sistema de alarme remoto das sirenes é, será instalada no município de São Sebastião, na Vila do Saíque, que foi um dos bairros mais Sim. atingidos pela tragédia. E nós estivemos recentemente, há semanas atrás. É, é, treinando com os agentes da, da prefeitura, com os agentes de todo o Litoral Norte é, para preparação para esse período de chuvas e treinando também com a população, que a gente falou é muito importante a população se conscientizar e se preparar, principalmente aqueles que moram em área de risco, para ter aquele a, a execução do plano de contingência. Então é, a população é, saber o que fazer, qual que é a rota de fuga, quem que ela vai ter que acionar, qual que vai ser o ponto de abrigo, é, como que a população vai se organizar dentro desse ponto. Então, todas essas medidas envolvem diretamente né, os municípios do litoral norte, em especial São Sebastião. Agora, Tenente, prestação de serviço aqui para as pessoas que acompanham a programação da Jovem Pan News, para esse fim de semana ou para os próximos dias, é, alertas foram emitidos. Para algumas regiões, algumas localidades, o mau tempo deve atingir alguma cidade em especial? Tem a Defesa Civil do Estado, através do, do Centro de Gerenciamento de Emergências, emitiu um, um alerta na quarta-feira. Esse alerta ele possui validade de quinta até hoje, então a gente ainda tá no finalzinho da, da vigência desse alerta. E a gente destaca, principalmente, é, a região do Litoral Norte, que a gente tá tanto citando, né? É, é, com destaque no município de São Sebastião e Ubatuba só para a gente ter uma ideia né neste momento esses dois municípios são os municípios do Estado de São Paulo que registram o maior acumulado dos últimos três dias Então esse é um, é um sinal que acende aí uma, uma luz amarela uma luz de atenção ah, em, em que pese nós não temos para os próximos dias previsão de chuvas fortes de tempestades a chuva ela deve persistir como você comentou aí a gente sentiu né as temperaturas Sim. diminuindo essa frente fria avançando trazendo uma chuva moderada fraca mas é uma chuva persistente então essa combinação né de solo encharcado principalmente nesses dois municípios São Sebastião e Ubatuba que registram os maiores acumulados essa combinação do solo encharcado com essa chuva contínua prolongada isso potencializa os riscos de deslizamentos por isso que a gente pede a audiência principalmente a população né dessas áreas de risco ficar atenta aos sinais é, esses deslizamentos de terra, eles costumam ser antecedidos por alguns sinais, como é, a movimentação de solo, né? É, a gente consegue perceber pela inclinação de postes e árvores, pelo aparecimento de rachaduras nos muros e nas paredes das residências. Tudo isso já é sinal de, de instabilidade, que aquele solo está movimentando. E diante de qualquer um desses sinais, principalmente para aqueles que moram em área de risco. A recomendação é abandonar imediatamente a sua residência e acionar a Defesa Civil do seu município através do telefone 199. É isso, mudança de tempo e alertas importantes. O nosso convidado, Matheus Roncato, diretor adjunto do Centro de Gerenciamento de Emergências da Defesa Civil do Estado. Tenente, muito obrigado mais uma vez por atender a Jovem Pan News. Bom trabalho para vocês por aí e até uma próxima. Nós que agradecemos pela oportunidade. Contem sempre com a Defesa Civil do Estado. Muito obrigado.